Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é até perigoso. Inveja. Vocês dirão, tem a ver a inveja com doutrina espírita? Muito! Porque, no fundo, esse verbo pode ser conjugado por todos nós. Eu invejo, tu invejas, ele inveja. E o que é inveja? A inveja nada mais do que admiração daquilo que o outro tem e nós não temos, daquilo que o outro possui e nós queremos possuir. Então, realmente, tem muito, porque tem a ver com aquilo que nós precisamos moldar e depurar toda a nossa conduta de pensamento. E doutrina espírita é isto, é educação espiritual. Sobre o tema de hoje, me lembro de uma ocasião em que nós estávamos em Uberaba, numa daquelas famosas distribuições. E eu, Galves, havíamos pernoitado na casa de Chico. Vínhamos chegando para a mesa onde estavam já os companheiros preparando os pacotes e esperando o Chico. Houve qualquer coisa no meio do caminho, quando nós vínhamos chegando, nós estávamos ao lado dele e paramos para conversar. Eu realmente, ao lado de Chico, não via mais ninguém que estivesse. Estava ao lado dele, imagina. Mas não percebi que os olhares dos outros, o pensamento e o desejo, aquilo que o Chico captou, eu não estava. Eu era poderosa. Estava ao lado de Chico. E ele me disse assim, Nena, vamos ajudar a nossa companheira que ela precisa muito. Interrompeu a conversa, coisa que isso não era comum com o Chico. Eu não percebi na hora o que ele queria dizer, vamos ajudá-la, que ela precisa muito. E realmente o que ela precisava não era fazer o pacote ou preparar outra coisa, era a companhia de Chico Xavier. Aprendi que se você ajuda o próximo, se você divide, você não é invejado. Então, a inveja é uma coisa a ser estudada. E é isto que nós vamos tentar fazer hoje com as nossas companheiras Valquíria Ruiz, Lurdinha Cabral e Gisela Alexandra. Lurdinha, por que é mais fácil nos solidarizarmos com quem está sofrendo do que alegrarmos-nos com o triunfo dos outros? Essa é uma questão delicadíssima, não é? Porque é muito mais fácil a gente ver a miséria e aceitar a miséria quando nós estamos também junto com ela, do que aceitarmos que o nosso irmão esteja numa condição mais elevada. E isso é muito comum no campo material, não é? Porque a gente almeja o que o outro tem, a gente deseja estar na mesma posição, às vezes a gente olha aquilo com um olhar de cobiça, né? Um desejo, enquanto que aquele que chora, nós podemos lá e chorar junto porque a miséria é igual. Mas é muito importante até lembrar Emmanuel, né? Que tem uma lição muito bonita a respeito e que fala que a dor do outro comove, mas aquele que está acima, aquele que já conseguiu alcançar, ele não é visto como aquele que lutou por aquilo. Ele normalmente é porque aquilo não era necessário. Então nós temos essa dificuldade de lidar com a dor e a elevação no campo material. E no campo espiritual nem se fala. Gisela, onde está a origem da inveja? A origem da inveja, como todos os nossos maus sentimentos, está no nosso orgulho. O orgulho, diz a doutrina espírita, que é o pai e a mãe de tudo, não é? E a inveja é fruto do nosso orgulho. Nós queremos ter aquilo que o outro tem, porque nós não somos capazes de lutar para conseguirmos aquilo, então nós somos invejosos. É importante que essa origem da nossa inveja, ela não é uma questão desta existência, Valquíria. A origem está lá no nosso espírito inferior, ou digamos menos aperfeiçoado, entende? E que nós carregamos durante muitas existências. E se nós estamos com menos agora do que o outro, outra pessoa,
que normalmente é objeto da nossa inveja, é porque é necessário que nós, também nesse aspecto, a gente tenha um aprimoramento. A gente não dá muito valor para a inveja, a gente coloca como uma das imperfeições de menos importância, mas ela é muito complicada. Os espíritos dizem que das misérias humanas, a mais feia, a mais triste, justamente é a inveja. Lurdinha, temos motivos para manter esse sentimento em nós? Somos menos que os outros? Não, claro que não. Nós temos que entender a individualidade de cada um e entender o nosso processo de existência, cada nossa posição na vida. Então, conhecedores disso, aperfeiçoando nossa vontade, lutando para alcançar os nossos objetivos, nós vamos nos colocar nas mesmas condições. Se nós voltarmos no tempo, né, considerando as reencarnações sucessivas, e imaginarmos que ontem nós podemos ter ostentado e que hoje voltamos com carências por conta do mau uso dos recursos disponíveis, nós vamos entender isso, aceitar e nos conciliar conosco, em primeiro lugar. Porque aquele que conseguiu, que alcançou os seus objetivos, ele que faça bom uso, se ele souber fazê-lo, vai favorecer todos os outros. E nós, de nossa parte, lutando conosco, com os nossos recursos, também nós vamos alcançar aquilo que queremos. Gisela, a inveja tem relação com ciúmes? Tem sim, são duas coisas que andam sempre junto, não é? Está muito, tão profundamente associado que é preocupante, não é? Porque, veja bem, a gente falou que a inveja é fruto, é filha do nosso orgulho, o ciúme também é. São irmãs e caminham juntos, então... O ciúme, Valquíria, estraga a vida da pessoa, como a inveja estraga. A pessoa que tem inveja e que tem ciúme, aí até me desculpem os nossos telespectadores, nós todos temos um pouquinho, desde um pouquinho até muita inveja. Então, a gente sabe o quanto que a inveja e o ciúme torturam a existência da gente. Se a gente prestar atenção, a gente poderia ser pessoas mais felizes, não é? Nos relacionarmos melhor com os outros. Mas aí vem a questão da inveja, que nós queremos ter o que o outro tem, que nós não conseguimos ter. E aí vem a questão do ciúme. E o pouco que nós temos, que, entre aspas, o pouco que nós temos, ainda nós queremos só para nós. Entende? Então veja só o egoísmo, como é que está aí. O egoísmo que é direto fruto do orgulho também. Então são esses sentimentos que nós ainda carregamos por muitas existências e que nós estamos batalhando para conseguir superar. Agora, são associados plenamente e estão juntos, orgulho e ciúme. Inveja e ciúme. Lurdinha, quando exprimimos esse sentimento, o que acontece com os fluidos espirituais? Ah, nós temos uma capacidade de manipulação muito grande desses fluidos pelo pensamento. E quando nós injetamos ciúme, inveja, as vicissitudes em geral, nós vamos fazer o quê? Nós vamos tornar negro o nosso pensamento e vamos só emitir negativo. Então, nós vamos envolver as pessoas com aquele desejo negativo, nós vamos querer que aquela pessoa não evolua, que ela tenha também a queda como nós estamos. Então, nós ficamos sempre naquele pensamento. Por que a pessoa conseguiu alcançar e eu não? Por que nós estamos numa condição menos favorável quando outros já alcançaram tanto? Onde está a justiça divina em nos aniquilar em determinado momento quando outros estão em elevação? Então, tudo isso vai fazendo com que o nosso pensamento vá plasmando numa mesma sintonia e atraindo os sentimentos e os espíritos na mesma condição. Então, vem aquela da questão de que chora com quem chora e não rejubila com quem está elevado. Então, nós temos que ter essa capacidade de limpar o nosso pensamento, elevando, aprimorando, estudando, aprendendo com aquilo que nós temos. E certamente aí nós vamos... liberar-nos, né? É um processo longo, difícil, como a Gisela falou, eles se associam muito, né, esses sentimentos negativos e vão nos deixando nessa condição cada vez mais invejosos, ciumentos, orgulhosos, e aí vem as condições e dificuldades que nós enfrentamos. Gisela, a quem esse sentimento prejudica mais, o invejoso ou o invejado? Então, a gente que tem inveja, a gente fica se remoendo, perde o sono, fica numa frustração muito grande. A gente está falando isso de cadeira, né? Porque somos invejosa.
Então, a gente sente realmente muito, muito essa questão de não ter tudo aquilo que gostaríamos de ter, porque nós não temos essa noção que a Lurdinha colocou, da grandiosidade da nossa existência, do objetivo da nossa vinda, de ter menos do que o outro. Então, a gente cultivando esse sentimento, a gente está se prejudicando. Tem gente que fica doente de inveja, fica doente. E tem gente que fica doente porque o outro tem inveja dele. Ou seja, a gente se prejudica e prejudica o outro. Mas o outro pode ter os seus esquemas de proteção espiritual. Nós que somos invejosos, não. Nós nos expomos. Agora, é importante nós colocarmos ainda, Valquíria, que existem pessoas que gostam de serem invejadas e se esforçam e batalham para serem invejadas. O objetivo de ter as coisas é despertar inveja no outro. Essas pessoas também sofrem, são infelizes também. Lurdinha, a inveja pode ser uma das causas da violência? É, se nós considerarmos que aquele que almeja o que o outro tem e usa de qualquer recurso para obter, né, ela pode até através da violência. O poder de manipulação, o poder, né, que a Gisela colocou agora há pouco, aquele que se coloca numa condição superior para aniquilar o outro. Então, isso faz com que forme um vínculo. E aí nós vamos para o lado espiritual, que cria os quadros obsessivos, cria os vínculos espirituais, o pensamento a pensamento que vai forjando naquelas pessoas essa condição. Então, a violência pode surgir daí, pode gerar esse processo em que o outro atinja, agrida o próximo para obter aquilo que tem. Então, hoje a gente vê aí, e certamente está envolvendo inveja, ambição, egoísmo, de nós sermos violentados nos nossos bens por conta da necessidade do outro. Mas isso do que é do egoísmo? Porque também se houvesse uma condição de fraternidade maior, nós estaríamos tendo mais pessoas trabalhando pelo bem do próximo e permitindo que todos se evoluíssem juntos. Agora, veja o egoísmo da sociedade humana nessa questão da violência. É, a mídia, existe um estímulo na mídia para que você tenha mais que o outro, não é? O consumismo. Exatamente. Você veja, por exemplo, nas propagandas de carro. Então, só está bem quem tem aquele carro daquele modelo, super. Aquele que tem um carro mais popular e tudo é um ninguém. Não é? É isso que a propaganda passa para a gente. É isso que gera tanta insatisfação. É falta de fraternidade mesmo, falta de amor ao próximo, que a gente ainda não tem. Uma sociedade muito egoísta é uma sociedade invejosa que produz e que procura, através da inveja, conseguir as suas coisas. Gisela, pode ser ruim contentar-se com a própria condição, conformar-se? E não ter inveja de ninguém? Então, a inveja, ela, digamos que seria um lado positivo, não é um lado bom, não, mas pode produzir um resultado positivo. Quando a pessoa vai lutar para conseguir aquilo que ela não tem, entende? Não usar da violência para conseguir aquilo que ela não tem. Ou seja, ela vai desenvolver a sua capacidade de obter as coisas, vai se é profissional, vai para ter um salário melhor, maior do que o do companheiro, do colega de trabalho, por exemplo, ele vai se aperfeiçoar, vai estudar, vai buscar, vai à luta. Então, aquilo que ela conseguir vai ser por seu mérito, não vai ser uma coisa dada de graça. Isso movimenta a sociedade também, a busca das coisas, também materiais. Não está errado isso, mas ela poderia fazer isso sem a inveja. Ela poderia buscar esse aperfeiçoamento se tivesse um pouquinho mais de grandiosidade do espírito. Mas a sociedade ainda está assim. A inveja movimenta, sim. Ela tem um lado positivo. O resultado pode ser bom. O que não pode é essa inveja doentia que pode criar uma obsessão, que cria doenças e tudo mais. O que é importante é que nós tenhamos que trabalhar. Havia até um tempo atrás, um quadro que dizia: não tenha inveja de mim, trabalhe. É isso que nós temos que fazer. E nós temos que transformar a inveja em admiração e buscar imitar a pessoa também pelas coisas boas que ela tem, o outro, né? O objeto da nossa inveja. Continuem conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União.
sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Carlos Tuller no Momento Literário. Amigos do programa Vida Além da Vida, nos reencontramos no nosso Momento Literário Espírita, esse nosso encontro de todas as semanas, onde nós procuramos trazer a vocês sempre uma boa indicação, uma boa dica, uma boa leitura, que nos falem sobre os ensinamentos da doutrina espírita, as lições que nos deixou o amoroso Mestre Jesus. O programa de hoje, tenho certeza, você está gostando muito. É um tema muito polêmico, muito palpitante. Estamos falando sobre a inveja. E selecionamos do livro Degraus da Vida, onde Chico psicografa Trovas de Cornélio Pires, alguns temas. Cornélio Pires, sempre muito espirituoso, nos falando de maneira amorosa sobre alguns dos principais problemas da inveja. O primeiro deles é a fama. E nos diz assim Cornélio: a fama é uma taça linda, de precioso licor. No começo é aplauso e festa, no fundo é cansaço e dor. O outro tema que nos fala muito sobre, que nos lembra muito sobre inveja, é o êxito. E Cornélio nos diz assim: não busques êxito e lucro nos negócios da existência, sem notar nos companheiros limpeza de consciência. E o outro tema, que fala sobre ambição, Cornélio nos traz na trovinha chamada Surpresa, que nos diz assim: era um homem de ambição, tinha planos a contento, quando obteve o poder, alcançou o sofrimento. Se você quiser conhecer mais sobre os livros de Cornélio Pires, quiser conhecer mais sobre a ampla oferta de livros da doutrina espírita, eu deixo aqui o meu convite. Estamos na Livraria Editora Cultura Espírita União. Nosso endereço: Avenida Rangel Pestana, número 233, muito fácil acesso, estamos próximos à Estação Sé do metrô. O nosso telefone é o 3116-2768. E para você, internauta, o nosso site www.cel.com.br, onde você pode se cadastrar, conhecer as nossas ofertas, as nossas promoções. Deixo aqui meu abraço carinhoso, nos encontramos no próximo programa. Voltamos com o nosso plantão de respostas. A inveja é maldade? Não, é uma fraqueza nossa. A inveja, quando nós vamos superando as necessidades de desejar o que o outro tem e eu não tenho, de desejar aquilo que, em vez de ser inveja, pode se tornar aquela admiração sadia, não é uma maldade, é uma fraqueza. A inveja pode causar doenças ao invejoso e ao invejado? Olha, o invejado, se ele não tem medo, não causa nenhuma. Mas é tão comum a pessoa chegar e dizer assim: ah, mas eu sou tão invejada. E a gente vê por que é invejada. Às vezes, o que está provocando esta inveja? Ou no vestir, ou nas joias, nos adereços que usa, ou na prepotência, na maneira de se sobressair perante os outros. Então, é isto que nós precisamos tomar cuidado. Que as pessoas nos admirem sem inveja. Aí não causa mal. Mas aquele que inveja sofre muito. Perde até o sono. Lembro-me de uma propaganda que havia na televisão, que a vizinha comprava um carro novo e ela, na janela, atormentava o marido. E o marido não podia dormir porque ele não podia trocar o carro velho por um novo. Então, esse sofre demais. O sentimento de inveja pode causar danos às plantas, animais e ao homem? É, nós temos aquele ditado popular que diz... aquele pensamento de queimar pimenteira, né? Chega na sua casa e a pessoa diz: que lindo! E a planta morre.
Às vezes isto, a vibração da pessoa é tão forte que realmente ela pode causar algum mal, mas não a uma pessoa que possa se sobressair ao pensamento daquela invejosa. Então, se você achar que alguém pode te invejar, procure ajudá-la. E se você imagina que uma espada São Jorge junto com a ruda e um guiné pode defender você da inveja, não acredite. O único que pode nos defender da inveja é sermos solidários. Como combater a inveja na prática? Bom, combater a inveja na prática é exatamente se policiar. Porque muitas vezes a pessoa imagina assim, mas por que tem inveja de mim? Depende da roupa que você vai para o lugar que vai. Cuidado no vestir, cuidado na maneira de falar, de proceder. Você não pode ir com um carro importado, muito bonito, até num local de onde haja tantos necessitados que não tenham nem uma condução, uma bicicleta. Ora, que vão admirar seu carro, vão. Mas que naturalmente vão invejá-lo também. Então, como você se cuidar é a maneira de viver e conviver. Você pode realmente não no falar, não contar grandezas demais, não estimular o invejoso, porque isso realmente até é um mal, é um erro. Você está estimulando ele a sentir inveja de você. Então, viver dentro de um meio social onde você pode ter mais possibilidades, não faça de maneira que você seja invejado. Desça. Desça ao ponto que você seja admirado. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Você guarda a impressão de haver esgotado o estoque de todos os seus recursos em determinada tarefa de amor. Mas se você perseverar um tanto mais no devotamento, ninguém pode prever os louros de luz que brilharão em seu passo. Você está doente e pretende obter licenças de longo prazo, mas se você continuar um tanto mais em serviço, ninguém pode prever o tesouro de forças novas que lhe aparecerá no caminho. Você encontrou imensas dificuldades no exercício das boas obras e anseia fugir delas, mas se você persistir um tanto mais na construção da beneficência, ninguém pode prever o triunfo que as suas horas recolherão nas fontes vivas da caridade. Você acredita que não pode tolerar o amigo importuno, o filho teimoso, o irmão inconsciente, a esposa inconstante ou o marido insensato, mas se você suportar um tanto mais a luta em família, ninguém pode prever a extensão do júbilo por vindouro em seu ninho doméstico. Você supõe que o azar é seu clima e chora à porta do desespero, mas se você cultivar um tanto mais de fidelidade às próprias obrigações, ninguém pode prever a amplitude do seu êxito no amanhã que vem perto. Você experimenta enorme cansaço e não quer dar ouvidos ao companheiro de longa conversa, mas se você esticar um tanto mais o seu sacrifício, ninguém pode prever os prodígios da colheita de bênçãos que surgirão dos seus breves minutos de gentileza. Observe que você mesmo, para realizar isso ou aquilo, exige
incessantemente dos semelhantes um tanto mais de bondade, um tanto mais de cooperação, um tanto mais de tempo, um tanto mais de carinho. O gênio é a paciência que não se acaba. É justo que você deseje um tanto mais de felicidade, mas para isso é necessário que você ajude um tanto mais a felicidade dos outros. Repare você as lições da vida e compreenderá que a vitória no bem é sempre trabalhar conforme o dever e servir um tanto mais. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.